Took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. We don't talk anymore like we used to do. We don't do that anymore. Olá pessoal, o vídeo de hoje é um vídeo, mais uma vez eu trouxe uma transformação que eu vou fazer, né, no meu cabelo. E desde 2014 eu não corto ele, tipo, algum centímetro que realmente, sabe, a gente veja que cortou. Então, antes eu só aparava pra deixar ele crescer e tal. Mas esses últimos meses tem crescido bastante uma vontade de cortar meu cabelo, pelo menos aqui no ombro, pra dar uma mudança e também começar uma nova fase. Enfim, e hoje eu vou cortar meu cabelo, provavelmente aqui no ombro, eu ainda tô decidindo, mas vai ser pelo menos aqui no ombro. E é isso, eu não sei como vai ficar, tipo, se eu vou ficar... Eu acho que eu não vou chorar, nem ficar arrependida, porque eu realmente tô muito empolgada com isso e eu quero há muito tempo cortar meu cabelo. Então, hoje é o dia, eu espero que dê tudo certo. E hoje eu vou cortar no salão da Rita, que ela corta o meu cabelo desde que eu nasci. Enfim, e fazia um tempo que eu não ia lá, aí hoje eu vou e, enfim, vou cortar. E era o sonho dela cortar meu cabelo de novo, porque como eu falei pra vocês, a última vez foi em 2014, né? Então, 4 anos, eu acho que ela vai ficar feliz de poder cortar meu cabelo e eu também de fazer essa mudança, né? E é isso, espero que vocês gostem e que eu goste também. E é isso. Super beijo e vamos lá! Então, gente, esse foi o meu estado final. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de clicar em gostei, se inscrever aqui no canal. Enfim, gente. E, pois é, eu amei o resultado final. Ficou, tipo, muito melhor do que eu tava esperando. E eu gostei bastante. E é isso.